Boa tarde, deputadas, boa tarde, deputados, boa tarde, catarinenses. Sobre a proteção de Deus, declaro a presente sessão aberta. Faço um convite ao nosso secretário, Ricardo Alba, para que faça e proceda a leitura da ata da sessão anterior. Boa tarde, senhor presidente, colegas deputados, cidadãos catarinenses. Ata da 50ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 10 de junho de 2021. Presidência, deputado Nilson Berlanda e Kennedy Nunes. Secretaria, deputado Silvio Drevec, ad hoc. Às 9 horas do dia 10 do mês de junho, de 2021, nesta cidade de Florianópolis, capital do Estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária. Havendo quórum regimental, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado Silvio Drevec para, como secretário ad hoc, proceder à leitura das atas das sessões anteriores que, em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, o senhor presidente deu-as por aprovadas. Expediente, o senhor presidente solicitou que se procedesse à distribuição. Breves comunicações, fez uso da palavra o senhor deputado Silvio Drevec. Grande expediente, neste horário destinado aos partidos políticos, fizeram uso da palavra os senhores deputados Valdir Cobalcini, bloco MDB Novo, Sargento Lima, bloco PSL-PL, e as senhoras deputadas Marlene Fengler, bloco PSD-PSC, e Luciane Carminati, PT. Ordem do dia, o senhor presidente deferiu os requerimentos números 963, 965 a 979/2021 e comunicou que encaminhará aos destinatários as indicações números 1232 a 1266/2021. As demais matérias deixaram de ser apreciadas por falta de quórum. Explicações pessoais, não houve oradores inscritos. Nada mais havendo, o senhor presidente, antes de encerrar a sessão, convocou outra ordinária para terça-feira no horário regimental. Para constar, eu, primeiro secretário, lavrei a presente ata. Obrigado, deputado Ricardo Alba. Em consonância com o parágrafo 1º do artigo número 106, por aprovada, solicito à assessoria que proceda à distribuição do expediente. Traremos imediatamente em breves comunicações o primeiro deputado inscrito no dia de hoje, o Sargento Lima. Vossa Excelência terá 10 minutos, deputado. Muito bom dia, presidente, secretários, deputada, deputados. Semana passada, no dia da sexta-feira, fiz o percurso de Joinville até Canoinhas. E, durante todo esse percurso, o rádio ligado o tempo todo, né, sempre animando a viagem, tive a oportunidade de ouvir ali, no mínimo, umas 16 ou 17 vezes. Se não foi mais que isso, até porque a gente não presta muita atenção em propagandas do governo do Estado. Queria pedir a gentileza ali que a gente colocasse a primeira imagem. Obviamente que isso aí é um gráfico, né? Que fala ali, a gente só conseguiu dos gastos de publicidade, de propaganda, do período de janeiro e maio de 2021, desse ano corrente. E na próxima imagem ali, a gente vai ter uma ideia do que está sendo gasto, em média, por mês, com propagandas, R$ 14.462.517,44. Dinheiro, né? Que a gente sabe muito bem que a propaganda é algo muito interessante. Se você está fazendo ali uma campanha, ali, olha, leve seu filho para vacinar, leve sua mamãe para vacinar, ou vá você mesmo tomar vacina, ou tem alguma outra preocupação recorrente ali à saúde. Enfim, isso é muito útil, que é uma forma do governo do Estado avisar a população de coisas que são pontuais, que ela precisa, ela tem obrigatoriedade de saber. É diferente das inúmeras realizações e das jantas esquentadas e requentadas mil vezes, né? Dessas 16 propagandas que eu vi, era somente sobre segurança pública. Né, do tamanho dos investimentos. É óbvio que você precisa mostrar o seu trabalho, mas R$ 14.462.517.000 como média por mês, né, vamos colocar ali 14 milhões arredondados como média, é um dinheiro bastante considerável para você utilizar isso aí
justamente para, quase que exclusivamente, que eu não ouvi outra ainda, né, com esse objetivo de simplesmente propagar os seus feitos. Isso é muito interessante, o cidadão ele tem que saber disso, que o governo do Estado está fazendo um investimento tão maciço em propaganda. Quando a gente fala por mês, trata-se de praticamente uma campanha. Né? Olha o que eu estou fazendo. Vamos ver no próximo ali o que, que se gasta por dia. Tá? R$ 435.617. Prefeitos de Santa Catarina, o que, que você faria aí com esse dinheirinho aí que é gasto diariamente, né? Não é verdade? No seu município, com propaganda, R$ 435.617,99, que são muito importantes, né? Diz um velho ditado de ferrador que eu aprendi com o sargento Fernando da Cavalaria: quem não ajunta um cravo não vale um cravo. Então tem que se contabilizar os R$ 0,99 também. No próximo ali a gente vai saber por hora. Tá, cidadão catarinense? Com esse importante empenho de se transmitir aquilo que está fazendo, né? Fazendo uma campanha para poder fazer o resgate de uma imagem, se gasta R$ 18.150 por hora. Esse é um gasto a cada hora. No próximo slide ali, a gente vai saber, né? Dentro do teu orçamento doméstico agora, cabe por minuto R$ 302. É um bom dinheiro também. Eu acho, né? Eu considero, né? Acho não, quem acha quer perder, eu considero R$ 302 um bom dinheiro por minuto. Esse é o gasto com propaganda do governo do Estado aqui em Santa Catarina. Essa é uma média, R$ 300 a cada minuto. E para poder finalizar essa história de campanha, de dinheiro de campanha, né? Que eu chamo isso de uma propaganda antecipada, né? De forma tão maciça que você tenta enfiar isso goela abaixo do cidadão. Só para vocês terem uma ideia, o deputado aqui ele tem 10 minutos para falar nesse período que ele conta. No próximo ali, a gente vai saber do seguinte, né? Que nos próximos 10 minutos, nesses 10 minutos que eu utilizei para falar, né? O governo do Estado gastou em propaganda R$ 3.025,10. Nesses 10 minutinhos que eu estou usando para poder falar hoje aqui. Obrigado. Então, R$ 3.000 é o tempo que, durante esses 10 minutos, foi gasto aqui com dinheiro de propaganda pelo governo do Estado para servir, para enaltecer os próprios atos. Tem gente que considera necessário. Eu, particularmente, não considero e sei que alguns colegas meus aqui dentro dessa casa acham isso um exagero também. Né? Mas cada um sabe o caminho que trilha, sabe de onde veio e para onde vai. Então, eu acredito que o governador sabe muito bem de onde ele veio e para onde que ele vai. Né? Todo mundo sabe o mato que lenha e o caminho que trilha. E detalhe que a maioria dessas propagandas que eu vi nesse dia ali, que são propagandas mesmo, está vendendo um produto, né? Relativo à segurança pública. Eu já estou esgotado de discutir já e de pedir indicações e de fazer pedidos de informação sobre efetivo, sobre o que foi a distribuição do efetivo dessa última escola, que muitas cidades não foram, estavam muito longe de ter sido honradas com o efetivo policial militar. E eu não vou falar mais ali de Joinville, que o pessoal, o Lima está puxando sempre a brasa para perto da sardinha dele. Não. Vamos falar ali de Rio do Sul. Né, a região ali recebeu 23 ou 24 policiais, e a cidade de Rio do Sul, deputado Alba, recebeu apenas um único policial. Como se eles não tivessem pago os impostos deles na integralidade durante esse tempo todo. E estou falando isso de receber somente um policial, até porque que eles contam com o meu bom senso de não revelar números verdadeiros de vários municípios de Santa Catarina, porque eu estaria colocando a vida da população em perigo. Se nós formos revelar os números, nós estamos colocando a vida do cidadão catarinense em perigo. Se a gente fosse revelar quantos policiais tem em determinada cidade...
se é uma realidade ou não. Eu não estou falando lá de 1998, 97, cidades em que o policial, dentro do seu carregador, da sua pistola, tinha 40 tinha apenas 20 munições a seu dispor. Obviamente, né, que os três ex-líderes de governo, nas suas respectivas regiões, foram bastante agraciados. Coincidentemente, para onde foi mais policiais... Eu passei, depois que eu me ingressei nessa carreira de política, comecei a acreditar em coincidências. Justamente na reunião na região dos últimos três líderes de governo, deputado Jessé, quase 90 policiais para aquela região. Quase 90 policiais. Esse... Quero acreditar eu que fosse uma coincidência, né? Mas, se não for, essas pessoas elas não dispensaram nenhum tipo de consideração para o restante do Estado. Exclusivamente ao seu umbigo pensaram ali. Então, não venha andar, trotear pelo Estado, se propagando de bom moço, quando não se preocupa realmente com a segurança da população. E a próxima vez que eu escutar alguém falando de polícia comunitária aqui, vai ter que provar por A por mais B, porque estão fechando bases na cidade. Foi fechada uma base de polícia nos Ingleses, com 80 mil habitantes, no bairro Inglês aqui de Florianópolis. Bairro Comasa, quase 40 mil moradores do bairro Comasa, na cidade de Joinville, fechado a base. Que cidade que tem esse número de habitantes? Tem cidade que não tem 80 mil habitantes e tem companhia. E fecham a barra num lugar desse e falam em polícia comunitária, onde o cidadão tem que saber o nome do policial. Não, coloca-se câmera, agora a nova moda é isso. Quisera eu ter alguém, uma norinha aí, que o pai dela vendesse câmera para eu poder casar meu filho com a moça, porque estão lavando a porda de ganhar dinheiro quem está vendendo câmera, é a única coisa que sabem pedir. E agora com a PP. Com o aplicativo, a polícia cabe na palma da sua mão. Gente, imagens capturadas no circuito de câmera não servem para nada mais do que como peça de instrumento quando você está ali estudando o inquérito de um fato que ocorreu. Ele não inibe a atuação de criminosos de forma alguma. O cara vai lá e abaixa as calças na frente da câmera, arromba o que tem que arrombar e leva embora. Se ele tem absoluta certeza que não tem polícia para prendê-lo, para que a câmera? Tem um policial num raio de 16 quilômetros. Tem uma câmera. Quem é que vai atender a ocorrência? Aí fala, não, mas nós estamos criando um aplicativo de celular. Você vai mostrar o aplicativo do teu celular para o bandido? Não estão preocupados com segurança pública, estão se comportando como... Mais um minuto para Vossa Excelência concluir. Não estão preocupados com segurança pública, estão se comportando como crianças, como mocinhas. Colocam a vida do cidadão catarinense em risco. Não se fala do reajuste dos policiais e se fala de um sonho maluco de aumentar ainda. Não, não é sonho maluco. Quisera eu que os professores tivessem o aumento que ele está propagando por aí, assim como falou da privatização do Porto de São Francisco. Para de falar coisas, explica primeiro de onde vai tirar o dinheiro. Começa a conversar por aquilo que já está comprometido, que é o reajuste, o déficit inflacionário no salário dos militares estaduais. Começa a falar de um problema que já existe para poder abraçar outro. Preocupação zero com segurança pública. Se não fosse os prefeitos pagar a gasolina, dar contrapartida para a construção de poços, dar o equipamento... Nesse período de pandemia, não teria policial militar que está revezando o colete com outro colega. Chegamos ao fundo do poço. Obrigado, deputado Sargento Lima. Com a palavra, deputado Jessé Lopes, por até 10 minutos. Bom, eu já venho falando sobre este assunto desde o ano passado. Hoje... vi uma matéria muito preocupante, iniciei o dia lendo essa matéria. Trabalhadores do SAMU poderão paralisar as atividades em Santa Catarina. E eles reivindicam, né, sobre vários assuntos, vários aspectos de descaso
dentro do SAMU os seus direitos trabalhistas, né, que estão perdendo seguro de vida, desde abril sem o depósito patrocinal da FGTS, estão há 3 anos sem férias, a empresa não paga feriado, perderam o vale alimentação, reduziram o adicional noturno, enfim, diversas coisas que é inerente ao direito deles, né, uma vez de que está aqui no contrato que a contratada deverá contratar pessoal diretamente em regime consolidação das leis trabalhistas, da CLT. Então, nada mais justo do que os seus contratados reclamarem e lutarem pelos seus direitos, uma vez que o combinado não sai caro. Inclusive, eles estiveram hoje na frente da casa do governador, fazendo a sua reivindicação, tem um videozinho rápido mostrando a ação deles. O governo, e eu vou aqui finalizar assim, se dizem que a AGZ é algo que se pode condenar da má gestão, mas ela tem sim aqui quem apoia, e portanto é assim, Júlia. Quem não sabe, o SAMU ela é terceirizada por uma empresa que se chama a OZZ. E começou, então, uma disputa de quem está errado entre o Estado e a empresa. E, logicamente, nós tentamos aqui intervir ou tentar descobrir quem que está errado. Nós chamamos aqui o secretário da Saúde, que fez os seus esclarecimentos. Nós conversamos com representantes dessa empresa no nosso gabinete, que, inclusive, depois vimos que não nos passaram algumas informações corretas. Nós fomos atrás do próprio contrato. E o próprio contrato diz que, além de várias questões, fala na questão dos valores a serem pagos pelo Estado para que seja feita a gestão do SAMU, que está lá no contrato, na cláusula 8ª, o valor pagamento reajuste, que seria num valor de R$ 116.215.000 ano. Esse é o valor para ela cumprir com tudo que está no contrato. Então, a gente perguntou para o Estado, né, se está pagando. Nós perguntamos para a empresa se a empresa está recebendo, e a empresa disse que, então, não recebia o suficiente. Mas está no contrato exatamente aquilo que ela combinou com o Estado. Então, o contrato não serve para mais nada? Nós temos que começar a cobrar das pessoas que se utilizam do dinheiro público responsabilidade. Daqui a pouco fazem contratos, aí a empresa para de funcionar ou pede aditivo, a empresa para de construir, deixa a obra pela metade, porque tudo se dá jeitinho quando se trata de Estado. E eu fiz um pedido de informação perguntando para o Estado, para que ele dissesse por escrito para nós se estava pagando e quanto estava pagando. E lá, no nosso pedido de informação, foi nos trazido que, em 2018 a 2019, foram pagos um valor de R$ 115.000. Ali, diz que houve uma supressão de valores porque não cumpriu com todos os requisitos que deveria cumprir. Então, foi tirado um pouco do valor. Mas, já em 2020, um valor acrescido de R$ 121.268.000. Pode tirar. Ou seja, além do valor combinado, ainda teve um aditivo. Então, o Estado pagou a empresa. Uma das coisas que a empresa fala que não dá conta de pagar
as despesas é que ela está com 8 centrais, sendo que o combinado seria uma central. Sim, isso é verdade, mas está aqui no contrato que caberá à contratada realizar a seguinte, entre vários itens, a migração das 8 centrais de regulação de urgência para uma. Ou seja, era função e objetivo e missão da empresa tornar de 8 para uma, com o valor já pré-determinado aqui, estipulado no contrato, de 116 milhões. Eu tenho uma CPI para nós investigarmos isso aqui, porque o Estado está pagando o valor, nós temos que ver se está pagando, a princípio está pagando, e a empresa não está dando conta de gerir nem o pessoal e nem a estrutura. Tem várias histórias aqui, uma que uma viatura de Tubarão estragou, foi mandada para Araranguá para manutenção, aí foi enviada uma de Floripa para cobrir em Tubarão, quebrou também, foi mandado um mecânico de Florianópolis para arrumar a de Tubarão, que estava parada, e chegou lá, não tinha equipamento para arrumar, ainda se extraviou a chave. Então está uma baderna, está uma bagunça, sem dizer as questões trabalhistas. E agora, quem está para perder? Quem está para perder? Nós, as pessoas que dependem do serviço público. E nós temos que ver se o Estado está pagando esse valor, para onde está indo. Porque tem que ver se está indo para o SAMU, se não tem ninguém desviando esse valor. Porque se o Estado paga aquilo que se comprometeu pagar e a empresa recebe aquilo que se comprometeu receber para administrar, alguma coisa está errada. E nós não podemos deixar que quem vá se prejudicar disso é o povo ou o Estado, porque se a empresa romper hoje, quem vai pagar o déficit, esse rombo, é o Estado, é os pagadores de impostos. E, para culminar tudo isso aqui que a gente está falando, a melhor ação do governo em cobrar da OZZ até agora foi uma nota de repúdio. Uma nota de repúdio com tudo que está acontecendo, com o sucateamento do SAMU, com pessoas, com servidores ameaçando de parar o serviço. Tem lá na SGPE, aliás, no Diário Oficial do Estado, uma nota de repúdio, né, do secretário do Estado da Saúde, no uso das suas atribuições legais, aplicando à empresa OZZ uma terrível penalidade de advertência. Agora sim, agora a OZZ vai se restabelecer, porque o Estado deu uma penalidade de advertência para a empresa que está em déficit com milhões de reais. É isso que o Estado está fazendo para resolver esse problema. E aí nós temos aqui uma CPI, para ver se nós encaixamos, enquadramos, deslanchamos aqui a resolver um problema sério que está acontecendo no Estado, e nós temos, infelizmente, uma resistência de deputados a assinar, porque estão ligados ao governo e não querem ir lá perder seus benefícios junto ao governo do Estado, não querem desgastar o governo do Estado, e acima e abaixo disso deixa as questões de Estado, de administração, de coisas erradas acontecendo em segundo plano. O primeiro são os seus objetivos pessoais e políticos. Depois, as questões do Estado a gente vê. Infelizmente, nós temos que nos deparar com esse tipo de situação. E é isso que o Estado está fazendo para resolver, por enquanto, uma advertência para o SAMU. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Gessé. Na sequência de fala, deputado Kennedy Nunes. Na sequência, deputada Paulinha, por até 10 minutos.
Senhor presidente, meus colegas, eu primeiramente deixo aqui um abraço carinhoso e fraterno a todos que nos acompanham nessa sessão e trago aqui alguns assuntos para compartilhar com vossas excelências. Bem, nessa madrugada agora, de quarta-feira última, dia 9, o estado de Santa Catarina sofreu mais uma vez com as fortes chuvas, causando prejuízos e alagamentos em 24 municípios catarinenses. Esse ano tem sido tortuoso para nós, assim como o ano passado. O advento da Covid aproximou também uma série de eventos climáticos que têm trazido prejuízo, seja por meio da estiagem, da seca, das enchentes, enfim. E nós estamos, senhor presidente, cada vez mais dependentes do esforço da Defesa Civil, não apenas da Defesa Civil Estadual, mas da Defesa Civil Federal também. E é esse o meu tema. Nós temos a medida provisória 1030, que estabeleceu, medida provisória federal, que estabeleceu um montante de 450 milhões para uso da Defesa Civil no atendimento de resposta a essas cidades. No entanto, agora, no próximo dia 20, essa medida provisória está por vencer. Nós fizemos esse comunicado a todos os deputados federais e senadores do Estado de Santa Catarina. Conversamos também com alguns líderes de outros estados, no intuito de rogar ao Congresso Federal que aprove a prorrogação dessa medida provisória, senhor presidente, sob pena que nós não tenhamos fôlego, esforço financeiro para acolher os municípios que agora, mais uma vez, foram vitimados por eventos climáticos. Santa Catarina tem uma das regiões que tem maior dependência da mão da Defesa Civil, e, por isso, eu divido, compartilho com vossas excelências esse tema, para que conversem também com deputados federais das mais diversas correntes partidárias, no sentido de, até o dia 20, promover a aprovação desse texto, que vai assegurar, enfim, os recursos que acolherão as nossas cidades. Hoje, inclusive, senhor presidente, o Colegiado Estadual de Defesa Civil se reuniu com o presidente Mauro de Nadal, uma reunião excepcional, cuja pauta era justamente a organização, a estruturação desse trabalho que tem que ser cooperado. Os pequenos municípios, eles não têm condições de criar uma estrutura de serviço público efetivo própria. Município de 1.000 habitantes e 5.000 habitantes, falta médico, senhor presidente. Como é que vai instituir com os servidores a Defesa Civil? Ela precisa, então, ser compartilhada nessas cidades mais que tudo. E por isso que o trabalho coletivo, ele precisa se robustecer. E nesse tema, eu quero aqui compartilhar com vossas excelências que nós apresentamos o projeto de lei 157/2021, que está em pauta, em discussão nas comissões, cujo propósito é criar o programa Defesa Civil nas escolas. Não é uma nova disciplina, senhor presidente, mas é um conteúdo programático transversal a ser ministrado nas escolas públicas do Estado, nas escolas municipais e também nas escolas particulares, como forma a orientar a prevenção e o comportamento cidadão frente a um desastre. É uma atividade que, mais do que nunca, se faz emergente nos tempos em que vivemos hoje. E eu, nesse momento, também quero pedir o apoio dos meus colegas que estão aqui na casa para essa pauta que não é ideológica, ou não é ideológica sob o ambiente partidário, evidentemente, e que merece o esforço, a atenção de todos nós. Eu também, senhor presidente, quero trazer a vossas excelências mais um pedido de reforço federal. Daqui a pouco os amigos vão dizer que eu quero ser candidata a deputada federal, mas não é esse o meu intento, viu? Eu apenas tenho trazido essas pautas porque tem chegado ao nosso gabinete temas que são aflitivos para a nossa gente. E aí, mais uma vez, a gente se dirige ao governo federal. Nós temos um grande programa federal chamado PA, o Programa de Aquisição de Alimentos, que recebeu a adesão em 2020 do governo do Estado, que basicamente, o que ele premia? Ele permite que o governo do Estado receba um valor, um recurso, para comprar, adquirir,
alimentos do nosso produtor, do nosso pequeno produtor. O que está acontecendo com o PAA hoje? Os municípios que aderiram ao PAA, dentre eles, Joinville, deputado Sargento Lima, sua cidade, Dionísio Cerqueira, Mafra, Monte Castelo, Joaçaba, Ervaldo Oeste, Entre Rios, Major Vieira, São Francisco do Sul, Campo Herê, São Lourenço do Oeste, Celso Ramos, Correia Pinto, Siderópolis, Caçador, Fraiburgo e Tubarão. Estes municípios, desde março, não recebem um tostão do PAA. Veja, quem vende esse alimento é o agricultor mais humilde, mais modesto. Ele vendeu o alimento em março, vendeu tudo o que produziu e nós estamos em junho. E essas comunidades estão realmente desesperadas. É um público que não tem voz, que não é enxergado muitas vezes. Eu conversei já com alguns amigos deputados federais e eu faço aqui um apelo aos colegas que têm aproximação maior ao governo federal para que possam interceder junto ao setor competente para que promova, no menor tempo possível, a liquidação desses valores que tratam aqui do sustento das famílias mais humildes de Santa Catarina. Esse é o pedido que eu trago aqui também para compartilhar com os colegas, porque eu sou partícipe do entendimento, senhor presidente, que nós avançamos quando trabalhamos reunidos por pautas comuns, quando o nosso esforço é coletivo. Então, deixo aqui essas informações para que os colegas deputados também possam interceder por esses municípios. Não posso, de modo algum, deixar de comentar aqui, senhor presidente, a notícia do governador Moisés, em que asseverou nas suas redes sociais de que nenhum professor, em breve, não receberá menos que R$5.000 para a prestação de serviço de 40 horas de jornada de trabalho. Hoje, o piso básico é de R$2.886,14. R$2.800 para R$5.000. Este é o anúncio promovido pelo governador Moisés. Se isto de fato se concretizar, é um dos maiores avanços para a promoção da educação catarinense nos últimos tempos. Porque, de fato, nós todos aqui reunidos em unissom, eu acredito que, independente de nossas diferenças, acordamos que este país só tem um caminho para o desenvolvimento, que é o caminho da educação. É por meio da educação que nós teremos uma pátria transformadora, independente, livre e soberana. E a base dos investimentos da educação, naturalmente, que elas iniciam pelo ser humano, pela valorização profissional de quem acolhe os nossos alunos na rede de ensino. Então, eu quero aqui parabenizar o governo do Estado, que acolheu o pedido de muitos parlamentares que têm liderado esse tema e que estabelece hoje uma perspectiva de esperança de futuro para os professores. Da mesma forma, senhor presidente, nós recebemos também por esses dias delegações de servidores que vêm preocupados com a reforma da Previdência. Conversei hoje com policiais civis. E o que eu quero aqui também deixar o meu ponto de vista? Nós precisamos da reforma da Previdência. Todos nós temos esse sentimento, todos nós conhecemos esta necessidade. Mas que ela venha, aporte a essa casa com a justeza de quem respeita também direitos daqueles que estão já na iminência de deixar o serviço público. Nós precisamos ter regras de transição claras, firmes e que premiem também o trabalho desses homens e mulheres que têm feito esse esforço sobrenatural de manter especialmente o serviço de segurança pública de pé. Eu quero... teria outros assuntos, mas como vejo que o meu tempo já está em esgotamento, eu encerro deixando aqui a minha saudação especial, senhor presidente, ao município de Itajaí, uma das joias do nosso vale, que completa hoje 161 anos de emancipação e de história. Todos os nossos municípios
da região têm a dependência da sobrevida de Itajaí, que é um município cada vez mais pujante, mais forte, na pessoa do prefeito Volney, dos vereadores, dos líderes comunitários. Eu entrego, então, a minha homenagem e o meu abraço à cidade de Itajaí. Muito obrigada. Obrigado, deputada Paulinha. Na ordem, deputado Kennedy Nunes, presente. Obrigado, presidente. Deputado Alba, eu quero pegar o mesmo vácuo da deputada Paulinha e parabenizar também a nossa querida Itajaí por mais um ano de emancipação política, essa cidade que ela reflete em muitas outras cidades ali na região. Falo também com relação ao que a deputada Paulinha fala, que é uma verdade, com relação a esse anúncio que o governo do Estado fez para os professores. E eu quero lembrar aqui ao governador Carlos Moisés, tem a segurança pública, governador Carlos Moisés. A segurança pública está há 7 anos sem nenhuma reposição salarial. A segurança pública está precisando da ajuda e nós não podemos fazer esse tipo de separação do serviço público. Eu sei que está sobrando dinheiro lá do Fundeb, está tudo certo, tem que gastar esse dinheiro, bom mesmo ir para o salário dos professores, mas não esqueça a segurança pública. Nós dependemos da segurança pública. Okay? Mas a minha principal fala foi relatar que ontem eu e o deputado Fernando Crelli estivemos ontem numa reunião com todas as entidades de Joinville, a ACOMAC, que é a Associação dos Vendedores de Material de Construção, o CDL de Joinville, a ASIG, que é a Associação Industrial de Joinville, e a AJORPEM, que é a maior associação do Brasil de micro e pequenas empresas. E lá foram colocados vários assuntos, mas um deles eu sou obrigado a trazer aqui para a tribuna hoje, que é a situação do nosso hospital materno-infantil Hans, que está ali atendendo não só Joinville, mas toda a região. É um hospital que atende desde Porto União e que está tendo uma dificuldade com o secretário de saúde. Quando ontem eu disse, olha, vamos falar com o governador, eu acho que o governador não sabe da situação, eles disseram, não, deputado, o governador sabe sim, quando ele esteve aqui a gente passou, eu quis defender o senhor governador e não teve jeito, porque eu sei que é uma birrinha do André, esse mesmo, secretário de Saúde, que era o secretário adjunto do roubo dos 33 milhões, que a torcida dele é que, para que a gente esqueça, enterre o assunto dos 33 milhões de reais roubados de Santa Catarina, e Santa Catarina não vai esquecer isso, não vamos esquecer, até porque é o maior escândalo de toda a história de Santa Catarina. Pois é, esse secretário de Saúde, André Mota, parece que tem uma birrinha com o SAMU, que hoje fizeram uma manifestação em frente à casa do governador, e parece que eu fiquei contente. Agora, às 3 horas, tem uma reunião com o secretário adjunto de saúde, com uma equipe dos integrantes dos sindicatos, para tratar do assunto do SAMU. Então, parece que o André Mota não gosta muito de contrato. Não, ele não gosta muito de contrato, porque está tendo essa encrenca com o SAMU e agora a encrenca com o Hospital Materno-Infantil de Joinville. É que o contrato diz, já que o secretário gosta tanto de seguir o contrato diz que tem que ter na renovação a atualização pela inflação. Essa atualização pela inflação já faz 3 meses que o governo não paga e está dando prejuízo de mais de 1.200.000 reais por mês, que a entidade que toca o Hospital Materno Infantil está tendo que arcar porque o Estado não paga. E o que me chamou mais atenção, uma informação que eu recebi de Curitiba, é que se nos próximos dias o governo não acertar, a entidade que está cuidando e muito bem do Hospital Materno Infantil vai deixar a unidade. Será que esse secretário de saúde, que era o adjunto do roubo dos 33 milhões, que quer esconder e enterrar este roubo dos 33 milhões. Será que ele vai ter esse troféu também em fechar o Hospital Materno Infantil de Joinville? Será que esse secretário vai permitir que isso aconteça?
governador Carlos Moisés, escute o grito da cidade que, de janeiro até agora, já criou mais de 13 mil empregos. Escute o grito da cidade que, em 12 meses, produziu empregos que, se somados ou equiparados às cidades, os novos empregos que Joinville produziu em 12 meses é maior ou de igual número a 250 cidades de Santa Catarina. Isso mesmo. Joinville produziu emprego em um ano maior ou igual a 250 cidades de Santa Catarina. E agora este hospital, que atende toda a região, está prestes a ficar sem uma entidade para tocar, porque o secretário de Saúde, André Mota Ribeiro, o secretário adjunto e diretor do superintendente dos hospitais, quando roubaram os 33 milhões de reais, este mesmo cidadão, que eu não sei por que, que o governador insiste em mantê-lo, né? Eu não sei, o cara estava lá quando roubaram, o cara fica lá, puta merda, mas ok. Mas já que esse cidadão é tão de confiança do governador, governador Carlos Moisés, escute o grito, não é do Kennedy. Não, eu sei que o senhor não gosta de mim, mas tudo bem, também estou nem aí para ti, sabe? Eu não queria nem que tu tivesse aí, governador. Não tens capacidade para tal. Foi eleito na fiuza do presidente Bolsonaro, a primeira coisa que o senhor fez, governador, foi dizer que quem fazia arminha é Nissan, e o senhor fazia arminha, né? O senhor é uma melancia, verde por fora e comunista por dentro. Isso que o senhor é. Mas escute, não escuta eu, não. Eu sei que o senhor não gosta de quando eu falo, mas escute a Jorpene, a Singe, a Comac, o CDL. Escute as mães e os pais de crianças e adolescentes que estão no risco de perder. O Hospital Materno Infantil foi um grito da sociedade joinvilense. O Hospital Materno Infantil foi um grito da sociedade joinvilense de medicina, que pediu ao então governador Espiridião Amin que construísse o Hospital Materno Infantil, porque nós precisávamos desse cuidado para as nossas crianças, nossos adolescentes. Pois até isso agora, esse governo está pronto a deixar uma marca de novo, uma marca ruim, uma marca horrível, que é fazer com que a empresa, a instituição que toca o Hospital Materno Infantil, anuncie que vai deixar, porque há 3 meses o governo não cumpre o contrato. Secretário de Saúde, eu nem quero responder. Eu quero que o governador Carlos Moisés responda, Joinville. O que é que tu vai responder, governador? Estamos à disposição para ouvir. Não é desculpa esfarrapada, não. É ir lá e colocar o dinheiro que falta e cumprir o contrato que diz que tem que repassar a inflação. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Kennedy. Com a palavra, deputado Alba, eu mesmo vou utilizar 6 minutos do tempo. Colegas deputados, deputada Paulinha, parece que o nosso discurso foi combinado, mas não foi. Vossa Excelência se manifestou sobre a tragédia nas cidades. Eu, na semana passada, fiz uma moção solicitando ao governo do Estado o pagamento imediato das emendas impositivas aos municípios atingidos pelas fortes chuvas da última terça-feira. Canelinha, Brusque, Gravatal, Laguna, Imaruí, Santo Amaro da Imperatriz, Armazém, São João Batista, Major Gercino, Pescaria Brava, Camboriú, Antônio Carlos, foram municípios fortemente atingidos pelas chuvas que devastaram essas cidades. E o que eu estou pedindo nessa moção aqui, apelando ao governador do Estado, para que sejam pagas as emendas impositivas que já estão destinadas para esses municípios. Já estão no orçamento do Estado. Então, apelo ao governador, né, e à Casa Civil para que libere o quanto antes as emendas que tanto irá ajudar esses municípios, vários municípios aqui, que foram fortemente atingidos pela chuva da semana passada e que acontecerá e acontece cada vez com mais frequência em Santa Catarina. E não é impor despesa ao Executivo. Repito, solicito a antecipação
das emendas que já constam no orçamento do Estado destinado a esses municípios. Agora, sim, senhor presidente, passo, né, a presidência para o colega Nilson Berlanda, manifestando ainda sobre a manifestação dos remanescentes do concurso da Polícia Militar. No último sábado, verifiquei que houve uma manifestação em frente à Casa da Agronômica dos remanescentes, que se manifestaram no sentido de serem chamados, caso haja necessidade, e há necessidade, de incremento do efetivo policial militar em Santa Catarina. E o pleito, o pedido dos remanescentes que se manifestaram, tem algumas fotos ali, diretoria, duas fotos selecionadas, é legítimo, é um pleito legítimo. Se o Estado tem a intenção de chamar novos policiais para a formação, por que não chamar os remanescentes que preenchem essas qualificações e que aguardam ali o chamamento pelo governo do Estado? Eles foram aprovados, eles só não estão dentro do número de vagas exigidas no edital do concurso. Agora, se há uma intenção de ampliar o curso de formação, de fazer um chamamento de novos policiais, por que não utilizar o quadro dos remanescentes, uma vez que eles estão aprovados? Isso gera economia para o Estado de Santa Catarina e o chamamento, o quanto antes, o mais rápido, dessas pessoas capacitadas, qualificadas, para o curso de formação e, consequentemente, para exercerem a nobre profissão de policial militar em todas as cidades catarinenses. Então, fica o nosso apelo, e as fotos demonstram isso daí, pode colocar novamente, o apelo dos remanescentes para que o governo do Estado olhe com atenção esse quadro, uma vez que eles preenchem os requisitos. Eles foram aprovados, só não estão dentro do número de vagas previstas naquele edital. Se há intenção, e há intenção de chamar, mas aproveitem os remanescentes, que eles estão qualificados para essa função. E, por fim, senhor presidente, também não posso deixar de externar aqui a minha felicidade. Eu, que sou professor, filho de professores, estudei minha vida inteira em escola pública estadual, no Conjunto Educacional Pedro II, em Blumenau, em ver a manifestação do governador do Estado e do secretário de Educação sobre a elevação do piso salarial dos profissionais de educação, dos professores. Atualmente, o piso salarial é de R$ 2.800. O governador sinalizou que, se o professor tem curso superior e tem 40 horas semanais, não vai baixar de R$ 5.000. Então, a gente quer ver isso implementado, e eu fico muito feliz em ver a educação, em ver o professor, o profissional de educação, sendo valorizado em Santa Catarina, que saia logo, quanto antes, do papel, essa intenção de valorização na prática da nossa educação pública em Santa Catarina, que é, sim, uma educação de qualidade. É uma educação de muita qualidade, e o profissional, o professor, o profissional da educação tem, sim, que ser mais valorizado. E fico muito feliz com essa manifestação do governador do Estado, aumentando em 44%, aumento de 2.800, se concretizar o que o governador prometeu, indo para 5 mil, o piso salarial dos professores, é um aumento de 44% no piso salarial dos professores da rede estadual de Santa Catarina. Fico muito feliz em repercutir essa notícia aqui na Assembleia. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Alba. Entraremos agora no horário destinado aos partidos políticos. Primeiro bloco do dia, PPSDB, por 7 minutos e 30 segundos. Alguém fará o uso da palavra? PP-PSB. Segundo bloco, PSD-PSC, por 9 minutos. Vossa Excelência quer fazer uso da palavra, deputado?
Partido dos Trabalhadores, por 6 minutos. Pergunto aí aos deputados do PT, Fabiano, Padre Pedro. Deputado Padre Pedro, fará a palavra. Vossa Excelência terá 6 minutos, deputado. Senhor presidente, senhores e senhoras deputadas, deputados, gostaria, a tarde de hoje, no horário do PT, trazer presente uma lei que está tramitando aqui na Casa, na Assembleia, onde ela traz presente a política de redução de agrotóxicos na produção do alimento. É o chamado PROERA. Este projeto de lei incentiva de maneira muito especial as famílias ligadas à nossa agricultura familiar, camponesa, os pequenos agricultores. A produzir alimento com o uso de todos os produtos que são chamados de biológicos, portanto, ligados à vida. E, nesse sentido, o projeto de lei Deputado, houve algum problema no áudio aí. Por gentileza, desconectou o áudio. Oi, deputado. Deputado Padre Pedro. Houve um problema no áudio. O deputado não percebeu. Oi, deputado. Deputado Padre Pedro. O que diz respeito à produção do alimento. O alimento este que vai às mesas de todos os trabalhadores, trabalhadoras de todas as famílias de nossa sociedade. É um projeto altamente positivo e que tem a simpatia, a adesão de toda a sociedade mundial, não só sociedade catarinense, mas a sociedade mundial. Porque toda a mãe, todo o pai de família, com toda a segurança, não daria de jeito nenhum qualquer alimento para ser consumido que ele estivesse com resíduos do agrotóxico, com toda a segurança, mas com certeza daria o alimento que não se utiliza o agrotóxico, o veneno, para produzi-lo. E aí não somos só nós, cidadãos e cidadãs, que vamos agradecer, mas é também a Mãe Terra, a Mãe Água, é o ar, é a natureza, tudo converge e tudo, com toda a segurança e certeza, agradece. Por isso que tem a simpatia de todas as mãos dos nossos cidadãos e cidadãs. É claro que esperamos, além da tramitação normal dentro
da nossa Assembleia Legislativa, nós possamos também ter a sanção do governo do Estado e, à luz disto, se tornar lei no Estado de Santa Catarina. Porque nós não podemos continuar alimentando a população com o alimento que vem e provém de uma produção com agrotóxicos que tem consequências drásticas para a vida das pessoas e para o ambiente ao qual nós fazemos parte. Só para ilustrar, a região do extremo oeste de Santa Catarina, que faz fronteira com a Argentina, nós temos um acréscimo de 800 novos casos de câncer por ano. E isso é lamentável, porque muitos que passam pelo câncer, muitos deles constatados que provém do agrotóxico que é utilizado, vem a óbito. Portanto, é um contexto dramático, complexo, difícil, e nós temos que preservar a vida, o bem-estar das nossas famílias, do nosso povo, de nossa gente, e ao mesmo tempo também prevenir a Mãe Terra, o ar, a água, a natureza, porque dela nós todos nos beneficiamos. Então seria o apelo que eu faço neste momento também. Mais um minuto, deputado, para concluir. Só para concluir, senhor presidente, obrigado pelo minuto. Eu faço aqui o apelo aos meus colegas parlamentares para que possamos dar um voto de confiança, um voto de esperança em defesa de uma alimentação saudável que todos e todas buscamos e queremos que ela esteja à disposição de todas as famílias catarinenses e brasileiras. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Padre Pedro Baldiceira. O próximo bloco, MDB Partido Novo, por 15 minutos. Vossa Excelência, deputada, terá 15 minutos. Pois não, presidente, não será necessário 15 minutos, mas vamos lá. Uma boa tarde a todos os colegas aqui do plenário, a TVAL, a Rádio Alesc. Senhor presidente, eu estou querendo hoje comemorar o êxito da reunião de ontem da Comissão de Economia, Minas e Energia desta nossa Casa Legislativa. Ficou definida uma próxima reunião para o dia 14 de julho. Aí sim, nós teremos resultados final do grupo de trabalho do Ministério de Minas e Energia sobre os rumos do carvão mineral da nossa região, do estado de Santa Catarina, e precisamente da minha região, que é o sul do estado. Também iremos, e já ficou, vai estar sendo agendado, ao ministro Paulo Guedes, para tratarmos das questões tributárias. Bom, a representante do Ministério nos trouxe mais informações, e informações até importantes. A termoelétrica Jorge Lacerda será habilitada para participar de leilões de energia neste e nos próximos anos. Ou seja, a energia produzida será comprada. Isto já é uma pequena garantia, mas é uma garantia. E o Brasil não pode abrir mão disso, não pode mesmo, principalmente nesse momento de crise energética tão séria que atravessa o nosso país. Também ficou claro que a conta do desenvolvimento energético vai acabar em 2027, certo? Mas isso não nos proíbe de buscar outros tipos de incentivos. Temos vários tipos de incentivos. E, quando se fala em incentivo, falamos em benefício para garantir a sobrevivência do nosso carvão, daquele que já foi o nosso ouro negro. E a sobrevivência do carvão significa garantir, senhores, senhor presidente e colegas dessa casa,
21 mil empregos, prestem atenção, 21 mil empregos, que significa 5 bilhões por ano na economia catarinense. Venho dizendo isso há muito tempo. O caminho é prepararmos uma nova legislação para o carvão mineral. Preparamos a transição e prepararemos muito bem a econômica do sul catarinense para um novo modelo do uso do carvão, com várias e várias criatividades. Fico satisfeita com o encaminhamento do governo do Estado, sim. Parabéns à equipe do governo do Estado por ter encaminhado, né, a essa Casa Legislativa um projeto de lei que cria a política de transição para o carvão catarinense, que é tão necessária essa política. Vamos trabalhar por essa transição, que ela seja sustentável sob os aspectos social, econômico e ambiental. Importante dizer o seguinte, se o carvão continuar a recuperação ambiental, né, vai continuar, certo? O passivo ambiental continuará sendo recuperado, isso eu tenho certeza. As negociações entre a empresa Engie e a empresa Fran estão avançando e vão continuar avançando. As soluções não estão prontas, não estão mesmo. E não são soluções fáceis, que se faça, como diz outro, com o pé nas costas, não. São soluções que têm que ser feitas com maturidade, com responsabilidade do seu povo para a nossa gente. Eu tenho confiança que nós vamos construir este caminho muito, muito bem construído. Nós temos uma data que ficou bem clara, que é 2050. Muitos de nós não vamos mais estar aqui, mas nós temos que deixar o legado, claro, para os filhos, netos, enfim, para as futuras gerações. De agora até 2050, nós precisamos construir um novo caminho para o sul catarinense. Nós estamos dando um passo muito importante para o nosso futuro e para as próximas gerações. Pensem nisso, por favor. Por outro lado, senhor presidente, eu até me estenderia mais, mas eu não tinha certeza se tinha horário do partido, né? Então, fui breve. Mas, por outro lado, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, há 77 anos, um grupo de empresários, um grupo de empresários reuniu-se e fundou uma entidade que se tornou uma das instituições mais representativas da região sul do meu estado. Me refiro ao aniversário da Associação Empresarial de Criciúma, a nossa ASIC, que tão bem é constituída, é levada a sério, é valorizada, enfim. Comemora na terça-feira, dia 15, os seus 77 anos. Ao longo do tempo, a ASIC ampliou e consolidou serviços e soluções, facilitando o dia a dia dos gestores, com oportunidade para que as empresas avancem na sua competitividade no mercado e gerando grandes e bons negócios. Além disso, se envolveu em questões importantes da sociedade, carregando ferramenta, né, e carregando firmemente a bandeira do desenvolvimento por meio da educação, da cultura e do sentido da inovação. Ela chega a ser, literalmente, exemplo no estado de Santa Catarina. Aos 77 anos, a ASIC é uma instituição forte, independente, que busca o bem-estar econômico, social e ambiental de todos os moradores do nosso sul. Competitiva não só em Criciúma, mas em toda a região do sul. Em nome do atual presidente da ASIC, Moacir D'Agostin, parabenizo todos os presidentes que já passaram por ela, né, os empresários, as empresárias, todos os colaboradores da entidade. Vida longa para a Associação Empresarial de Criciúma, a nossa, e que temos muito orgulho, a ASIC. Bruno Souza, Vossa Excelência terá, então, 8 minutos. 8 minutos. Presidente, quero falar sobre um grande mercado brasileiro, um grande nicho de mercado. Um nicho tão bom, tão próspero, que eu ouso dizer que se Steve Jobs ou se Bill Gates tivessem nascidos no Brasil, nós não teríamos a Apple e a Microsoft. Nós provavelmente teríamos dois donos de cartórios.
É isso mesmo. A burocracia no Brasil é um negócio para lá de privilegiado. É um negócio bom demais para quem vive dela. É ruim para todo o Brasil, mas muito bom para os donos de cartórios. Eu estou aqui em minha mão algo que mostra um pouquinho, que ilustra o custo da burocracia e como esse mercado é próspero para aqueles que vivem da burocracia. Tenho aqui os dados de arrecadação dos cartórios no segundo semestre de 2020. Eu vou aqui ler só alguns para os senhores. Vejam só, nós temos um cartório aqui, isso são dados de 6 meses só, segundo semestre de 2020. O cartório de Florianópolis arrecadou, um cartório de Florianópolis arrecadou 13 milhões de reais em 6 meses. O cartório de Joinville, 10 milhões e meio de reais. Um outro cartório em Chapecó, 10 milhões de reais. Um outro cartório aqui em São José, nossa cidade vizinha, 9 milhões e meio de reais em 6 meses. Isso aqui é dinheiro que foi tirado das pessoas, que saiu da vida delas, do trabalho delas. Para quê? Para agregar algum valor? Não. Para pagar a burocracia. O Brasil avançou por causa desses valores? Isso aqui foi investido em capital produtivo? Não. Foi burocracia. Por isso somos um país que a nossa produtividade média não cresce há 40 anos. Há 40 anos não cresce. Esse tipo de instituição, de mercado de burocracia, só subsiste em um país como o nosso, que não valoriza o dinheiro das pessoas e nem a produtividade do mercado de trabalho. Enquanto a Coreia cresceu, a Coreia do Sul cresceu a sua produtividade desde 1980 em 400%, nós crescemos míseros 5%. Por quê? Porque nós permitimos que esse mercado de burocracia continue existindo no Brasil. Enquanto nós não amadurecermos e começarmos a focar em ser um país produtivo, onde as pessoas não precisam pagar uma burocracia sem tamanho apenas para provar que você é você, ou que o imóvel é seu, ou que um ou então botar selinho em papel, em contrato, não faz sentido. Enquanto nós não falarmos basta e dizer que isso não faz parte do país que queremos, do país do futuro, do país que é produtivo, que cresce, onde as pessoas podem trabalhar, tentar e sonhar, nós vamos ser um país improdutivo. Nós vamos continuar vivendo perto demais da riqueza corrigível e longe demais da riqueza alcançável. Nós vamos continuar, como dizia Roberto Campos, a ter um grande futuro no nosso passado. Será isso que nós iremos fazer se continuarmos a manter esse tipo de instituição tão próspera, enquanto nós matarmos nossas principais mentes inovadoras, mandando elas para produzir burocracia? Porque, sim, ter um cartório é algo extremamente difícil. Hoje em dia, tem concursos que são dos mais concorridos. Para onde vão nossas mentes brilhantes? Inovar? Criar empresas que irão mudar o mundo? Não. Irão fazer concurso para terem cartórios ou fazer algum outro serviço tão lucrativo na burocracia quanto eles. Na verdade, não existe. Mas ou algo quase tão lucrativo quanto essa burocracia de cartório. É isso que eles irão fazer. Isso lá é coisa de país que quer ser do primeiro mundo. Isso lá é coisa de país que quer ser produtivo. Isso lá é coisa de país que quer ser rico e ter uma população próspera. É claro que não. É claro que não. E aí a gente pergunta, tá, mas isso é tão óbvio, né? Por que essas coisas existem? Por que isso existe? Bom, vamos olhar então o nosso Congresso Nacional, porque aqui no Brasil tudo sempre acaba envolvendo a política. Podem ter certeza que se alguma coisa existe, todo mundo sabe que é errado, existe porque deve ter alguma coisa de política aí no meio envolvida. Os senhores sabem qual é a maior frente parlamentar do Brasil? A maior frente parlamentar que reúne o maior número de parlamentares no Brasil? Seria a Frente Parlamentar de Defesa da Saúde, algo tão importante como a saúde? Poderia ser. Ou então a Frente Parlamentar de Defesa da Educação. Educação, o futuro, nós sabemos, depende da educação que nós damos para os nossos jovens hoje. Não, não é. A maior frente parlamentar do Brasil é a Frente Parlamentar de Defesa e de Justiça Notarial. É isso mesmo. A maior frente parlamentar do Brasil é uma frente parlamentar para defender cartório. Não é para defender saúde e educação. É para defender cartório. Essa é a nossa maior frente parlamentar que existe no Brasil. São quase 400 deputados e senadores que se uniram para defender burocracia. Ora, é difícil avançar assim. Como Roberto Campos dizia, o futuro, a prosperidade é alcançável.
Basta nós querer, basta nós adotarmos as soluções que não sabemos quais são. Nós precisamos adotar uma posição madura, começar a olhar para esse tipo de coisa, cartório ganhando 13 milhões de reais para fazer registro de imóvel em 6 meses, como algo antinatural, como algo que não pode fazer parte de um país que se quer próspero e moderno. Nós temos que começar a dizer o óbvio. Esse tipo de coisa tem que acabar. Mercado de burocracia é o antimercado, é o contramercado. Só é bom para quem vive dele. É péssimo para quem dele depende. Nós precisamos acabar com esse tipo de burocracia que atrasa o Brasil e nos mantém também, como dizia Roberto Campos, na nossa pobreza corrigível. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Bruno Souza. A burocracia, né? Pois não, deputada. Não está completando que não é burocracia, né? É burrocracia, né? É um atraso para tudo. É burrocracia. Próximo bloco, PSL, Partido Liberal, por 15 minutos. Alguém fará o uso da palavra? Bloco PDT, PSDB, Republicanos, por 7 minutos e 30. Pois obrigado, senhor presidente. Cumprimentar a todos os nobres deputados e deputadas. Eu quero falar hoje do Dia Mundial contra a Violência ao Idoso. Nós teremos hoje, na Comissão do Idoso, uma reunião com autoridades para podermos tratar deste assunto que, de fato, de verdade, tem tido uma crescente, principalmente agora na pandemia. A violência, senhor presidente Berlanda, tem crescido muito, a violência contra o idoso. E é uma realidade que nós temos que encarar. Todos nós queremos longevidade. Nosso Estado é um Estado que tem mais longevidade no nosso país, em Santa Catarina. Então, se todos querem longevidade, não tem outra alternativa a não ser envelhecer bem, envelhecer com saúde, e por isso nós queremos cuidar dos nossos idosos para que eles sejam protegidos, porque tem crescido muito o número de violência contra os idosos, violência física, violência verbal, violência psicológica, violência financeira. São muitos idosos que, às vezes, são levados a fazer empréstimos, se fazem empréstimos, enganam, são estelionatários que enganam os nossos idosos. E, por isso, nós queremos fazer, no Estado de Santa Catarina, políticas públicas para ajudar os nossos idosos a terem uma qualidade de vida, pessoas que, como já falamos, deram tudo de si para construir o nosso país, construir o nosso Estado, e quando atinge a idade no nosso país, pela lei, quem tem mais de 60 anos já é considerado uma pessoa idosa. Então, nós queremos, de fato, de verdade, que os nossos idosos tenham qualidade de vida. O Brasil é o quinto país do mundo com o maior número de pessoas idosas. E nessa pandemia, como nós falamos, muitos idosos foram vítimas de violência física, violência verbal. Existem muitos idosos que sofrem, por causa do abandono, a depressão. Então, hoje, às 18 horas, nós teremos na Comissão do Idoso uma reunião onde trataremos desse assunto, combater a violência contra os nossos idosos. Nós temos um vídeo, queria até parabenizar a TVAL pelo vídeo que fez, hoje o Dia Mundial dos Idosos. Parabéns à TVAL que fez esse vídeo, e eu quero mostrar a todos que nos assistem. O envelhecimento é um processo natural do ser humano. Alterações no corpo vão acontecendo de forma gradativa, tanto físicas quanto mentais. Em muitos casos, os gigantes fortes e imbatíveis vão se tornando frágeis e dependentes. Por isso, podem ser alvo fácil de uma série de violências físicas e psicológicas. Para promover debates e reflexões,
15 de junho é lembrado como Dia Mundial da Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. O Parlamento Catarinense trabalha firme na elaboração de políticas públicas voltadas para este público. Os idosos, com certeza, merecem toda a consideração. São pessoas que deram a vida pelo nosso país, pelo nosso Estado, e merecem, de fato, de verdade, um tratamento digno, um tratamento especial. E, infelizmente, a gente tem que falar porque nós temos em Santa Catarina cerca de 600 mil idosos e muitos sofrem, né, vários tipos de violência. Violência verbal, violência física, violência financeira. São muitas violências que é praticada ao idoso devido à sua fragilidade. São muitos projetos em tramitação voltados para a defesa dos idosos. Um deles trata do abandono afetivo por parte dos filhos, netos e até bisnetos, prevendo multa e pena para os casos de descumprimento da norma. Outro trata do acesso ao portal da delegacia virtual para o registro de ocorrências em caso de crimes cometidos exclusivamente contra idosos. Também está em tramitação um projeto que proíbe a nomeação para cargos da administração do Estado e funções gratificadas para pessoas que tenham sido condenadas por terem praticado crimes contra idosos. Fazermos políticas públicas para que a sociedade, principalmente a própria família, né, possa ser conscientizada, né, dessa violência, para que ela deixe de acontecer e os nossos idosos sejam, com certeza, tratados com dignidade, que é o caminho de todos nós. Todos têm que encarar essa realidade, todos vão ficar idosos e nós queremos os nossos idosos com qualidade de vida, não sofrendo violência, seja a violência que for. Outro projeto que tramita na Assembleia Legislativa, voltado aos idosos, trata da campanha Idosos de Filhos Vivos, uma ação de conscientização e orientação sobre o cuidado com os idosos e as consequências do abandono em Santa Catarina. O isolamento causado pela pandemia de Covid-19 também trouxe inúmeros problemas, além do abandono, em muitos casos, a negligência. Além disso, cada vez mais idosos vêm sendo prejudicados com constantes golpes de todos os tipos. Nós temos violência também e muito grande com respeito a empréstimos consignado. Às vezes o idoso não fez empréstimo, mas alguém, enfim, foi lá e fez aquele empréstimo em nome do idoso, se aproveitou, né, do idoso, enfim. Então nós queremos acabar com isso através da comissão. Estaremos lutando aqui para ter políticas públicas em Santa Catarina, conscientizando a nossa sociedade, porque aqui é o estado mais longínquo, né, o estado de mais longevidade do nosso país, e por isso queremos qualidade de vida para todos os nossos idosos. Não há como escapar. Ou envelhecemos ou vamos cedo demais. Mas se tivermos a oportunidade de envelhecer, que seja com qualidade e amparo, e que as próximas gerações possam valorizar e reconhecer o valor desses jovens há mais tempo. Obrigado mais uma vez à TVA, à Assembleia Legislativa. E se você, né, conhece algum idoso que está sofrendo qualquer tipo de violência, denuncie, procure os órgãos competentes. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Mota. Próximo bloco, PP-PSB. Deputado João Amin, Vossa Excelência terá 7 minutos e 30 segundos. Deputado. Queria dar uma boa tarde a todos, boa tarde a todas. Cumprimentar de uma maneira muito especial, além de cumprimentar o deputado Berlanda, deputado Mota. Penteado do Mota é poderoso, né, Vanatis? Eu não sei se fica mais bonito pessoalmente ou na televisão. Aí ele faz duplo, né? Ele vem pessoalmente e ainda se coloca na televisão. É pedra 90. Mas queria cumprimentar de uma maneira muito especial o nosso vereador Fábio de Anitápolis, que faz a gente realmente ter mais certeza desses questionamentos que a gente vem fazendo recentemente. Eu queria que a Assembleia pudesse colocar três fotos. Essa é a rodovia 108, que liga, que tem o seu, pode ir passando as fotos, que liga
Santa Rosa de Lima e Anitápolis. Anitápolis e Santa Rosa de Lima. SC-108. Daqui a pouco eu vou pedir para passar as fotos novamente. O vereador Fábio teve a oportunidade aqui já dos nossos, tanto no outro mandato quanto nesse mandato de deputado estadual, a gente teve audiências públicas aqui na Assembleia, lá em Anitápolis. Na última audiência pública, infelizmente, nenhum representante do governo do estado foi na audiência pública, que foi muito prestigiada em Anitápolis, e aquela ali é a realidade. A gente não é contra a obra, agora mais recente, da 282, da 470, da 163, da 280. Eu não sou contra que o governo do estado coloque recursos estaduais nessas obras de responsabilidade federal, porém, o estado das SCs, não só da 108, da 410, que liga Tijucas a São João Batista, o engenheiro Roberto Saporiti fez um trabalho excepcional para a Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, para a Fiesc, onde apresenta um relatório das condições das SCs e condições realmente caindo aos pedaços, asfalto de 20, 30 anos atrás, obras que não têm ciclovia, não têm sequer acostamento e muitas nem asfalto, como é o caso da 108, num trecho que tem agricultura referência para Santa Catarina. Não vou dizer o mel que eu sempre ganho lá em Anitápolis, mas realmente pessoas que vivem do campo, que vivem da economia que faz Santa Catarina ser tão forte. E um mês depois que o governador vai a Brasília, anuncia que vai colocar 200 milhões e a Assembleia Legislativa transforma 200 milhões em 350 milhões, a gente tem o corte da nossa infraestrutura de 136 milhões e meio de reais e a gente tem que conviver com esse estado das SCs. A questão da 108 é uma questão realmente de muita importância para a grande Florianópolis. O pessoal realmente já está cansado de provocar os vereadores, os deputados, a gente movimenta como tem que movimentar, fazendo audiência pública, cobrando o projeto, cobrando a obra, mas, infelizmente, não sai do papel. E já que eu contei aí com a concordância do presidente dessa sessão, o deputado Berlanda, eu não posso deixar também de trazer um outro assunto aqui na tribuna, já que eu tenho tempo, que é a questão que aconteceu na semana passada, no dia 9 de junho, do senhor Luiz Petrikovski, de 62 anos, produtor de queijo artesanal de Santa Catarina, lá de Caçador, do interior de Caçador, da linha Caixa d'Água. Eu passei aqui 2 anos discutindo a produção de queijo artesanal de leite cru na Assembleia Legislativa. A gente teve a participação da Universidade Federal de Santa Catarina, de duas universidades de Minas Gerais, Movimento Slow Food, EPAGRE, SIDASC. Ultrapassamos essa discussão, aprovamos a lei. Eu não tenho aqui agora, mas vou buscar novamente para passar a ajuda que eu tive de grandes amigos que fizeram a reportagem, uma reportagem sensacional sobre a história de vida do seu Deolir,
lá de Nova Veneza, que simboliza, juntamente com o seu Luiz, o que, que é o queijo artesanal em Santa Catarina. Se nós fomos para a Serra, tem o queijo serrano. Se for, nós fomos para uma comunidade mais italiana, tem a questão do nosso interior, com essa contribuição já da característica mais italiana. Se nós formos lá para Indaial, deputado Ivanates, nós temos o tipo de queijo mais alemão, que aí tem até aquele tipo de queijo que é como se fosse um requeijão. Tem uma série de variedades. Teve um produtor de Seara, que eu tive a oportunidade de conhecer, que botou 2 queijos na mala, foi para a Itália e foi receber medalha de prata em concurso mundial de queijo artesanal. E aqui era produtor ilegal de queijo. A gente aprovou a lei por unanimidade. Deputado Darcy de Matos foi relator na CCJ. Depois nós tivemos o desafio de regulamentar a lei, fazendo justiça. O ex-secretário Ricardo Gouveia foi excepcional nessa briga, tinha aquela mentalidade da iniciativa privada, não era mais momento de vaidade. E aí acontece com o seu Luiz o que aconteceu no Rock in Rio de 2015, 2017, quando teve a produção apreendida, e naquele caso do Rock in Rio gerou repercussão internacional. Mais um minuto, deputado, para concluir. Pelo tamanho do que o Rock in Rio é para os eventos. Mas o seu Luiz não é nada de menos nisso. Ficou indignado com a apreensão que tem a participação da sua esposa, da sua família, que tem que ser passado de geração em geração. E, infelizmente, depois disso tudo, em 2021, está acontecendo ainda em Santa Catarina o que aconteceu em Seara, o que aconteceria em qualquer tipo de evento antes da lei. A apreensão dos produtos de gente de bem, que tem, nos exemplos dos seus avós, dos seus pais, para os seus netos, para os seus filhos, a perpetuação da cultura de queijo artesanal de leite cru. É inconcebível o que aconteceu com o senhor Luiz, uma pessoa de bem que é presa com o produto que foi produzido. Obrigado, deputado João Amin. Dizer ao amigo que entramos com PL na semana passada para alterar essa lei, para que não haja mais esse problema. Inclusive, a família Poça Mai, da região de Pouso Redondo, também está sempre sendo fiscalizada lá. Próximo partido, próximo bloco, PSL-PL. Por 15 minutos, deputado Ivan Nates. 5 minutos, você terá 5 minutos. Boa tarde, senhores deputados, boa tarde, senhor presidente. Ouvi atentamente aqui o deputado João Amin, e eu conversava essa semana passada em Urubici com uma família que participa lá de uma proposta que nasceu na França e que depois de muito tempo foi aplicada aqui em Santa Catarina, que é a acolhida na colônia, em que a comunidade da colônia recebe as pessoas para conviver na sua casa, para alimentar consigo, para conviver o período, né, que está ali na colônia. E eles me falavam, deputado João Amin, que não podem produzir o queijo que o bisavô fazia, que o nono fazia, que a nona fazia, que a mãe fazia, que o pai fazia, para servir na mesa para uma pessoa que vai passar ali os dias na acolhida da colônia. Então, eu não consigo compreender isso. É a mesma coisa com o frango. Não pode criar o frango atrás de casa para matar o frango, para servir para os hóspedes, porque a vigilância sanitária não permite. Mas, meu Deus, eu me criei comendo frango de trás de casa e estou aqui, ó, firme. Eu quero ir para a colônia, quero comer o frango que é servido lá no galinheiro.
É isso que me faz ir para a colônia. Não quero ir para lá comer o frango que eu compro no supermercado aqui em Florianópolis. Então, são certas coisas que a gente não compreende, absurdos que não consegue se compreender, como essa questão do queijo, que é apreendido, produzido pela pessoa, que está ali sobrevivendo, trabalhando, né? E que as gerações consomem o queijo do sujeito, nunca aconteceu nada, aí vem a vigilância sanitária e recolhe. Acho que tem um grande esquema por trás disso, tem toda uma indústria de favorecimento de alvará, de licença. Acredito que isso não muda, porque tem gente que vive da dificuldade, deputado Berlanda. Tem gente que vive da dificuldade. E aí tem que imprimir dificuldade para poder ter o trabalho dele. Isso é um absurdo, a apreensão de produto, né? Produzido na colônia, que é comercializado. Então, deputado João Amin, tem toda a minha solidariedade, não só ele, todo aquele que produz dentro de casa o que seu avô produzia, o que seu pai produzia para comercializar e para viver. Então, precisa ser corrigido. Tem muito mimimi nessa história. Bom, senhores, mas o que traz aqui hoje é uma pauta lá de Blumenau. Se o governador de Santa Catarina não gosta de Blumenau, se ele não trata bem Blumenau, não gosta da nossa cidade, então fala para a gente. Eu não gosto de Blumenau, não gosto da cidade de Blumenau e não vou ajudar Blumenau. Não nos faça acreditar que vai terminar esse C-108, que é uma obra que está parada desde 2012. Andou agora, nos 60 dias que a governadora Daniela assumiu o governo e a gente colocou como secretário de adjunto de infraestrutura o menino lá de Blumenau, a obra andou, esse C-108, estava pronta para assinar e o negócio não acontece. Só foi o governo assumir que as coisas desse C-108 lá de Blumenau não acontecem, pararam de acontecer. E agora o centro de eventos de Blumenau. O primeiro evento que o governador teve em Blumenau foi na CIB, e lá ele se comprometeu em entregar os 39 milhões para a construção do centro de eventos de Blumenau. E foi aplaudido, foi dito pelo presidente da entidade da CIB, que agora a gente tinha um governador que não vinha para visitar, vinha para entregar, e até hoje os 39 milhões não chegaram para a construção do centro de eventos. E o problema não é esse, o problema não é a falta do dinheiro, é que o governo sempre alega um defeito no projeto, sempre tem um problema no projeto. Primeiro o projeto tinha um problema hidráulico, depois o projeto tinha um problema elétrico, depois o projeto tem um problema no telhado, depois o projeto tem um problema na rua. Mas o sujeito quer governar Blumenau, senhor, e ser secretário ao mesmo tempo? Quem resolve os problemas lá é a cidade. O prefeito apresentou o projeto daquela maneira. Ou então, nos diga o que precisa ser feito. Tudo de uma vez só. O que está acontecendo hoje? Manda consertar o projeto. A gente conserta, devolve para a Secretaria de Infraestrutura. A Secretaria de Infraestrutura manda corrigir uma coisa. Corrige aquela coisa, volta para a Secretaria de Infraestrutura. Manda corrigir outra coisa. Aí não termina nunca. Então, se não quer fazer o centro de eventos, não quer dar o dinheiro, não quer retribuir os impostos que os blumenauenses pagam para Santa Catarina, vai e diz, pô. Vai e diz que nós vamos lá e fizemos. O prefeito Mário Delbrandi vai lá, pega o dinheiro emprestado, pega o dinheiro de caixa e a gente faz com o nosso próprio dinheiro. Não tem problema. Mas avisa, querido. Não deixa a secretaria trabalhar e cada vez vocês encontram um problema para não entregar o centro de eventos de Blumenau. Cada vez você encontra um problema para não entregar o dinheiro lá para a prefeitura de Blumenau para fazer o centro de eventos. Então, vamos fazer um pacto. Ou vocês transferem o dinheiro para a prefeitura do convênio para construir o centro de eventos de Blumenau, ou vocês dizem que não vão entregar e nós vamos dar um jeito de construir o centro de eventos de qualquer maneira. O que nós não podemos fazer é esse jogo de vai e vem, deputado Lima. Vai com papel para cá, volta com papel para lá, conserta aqui, conserta lá.
Quem sabe o que é melhor para o centro de eventos de Blumenau é Blumenau. Somos nós que entendemos o que tem que ter nesse centro de eventos, como ele deve ser construído. E não o governo do Estado. Então, é muito bem-vindo o recurso. A gente quer os 39 milhões que o governador prometeu, a gente exige, mas se não quer dar, avisa que não quer dar, que nós vamos construir o centro de eventos com recurso próprio, depois vai ter a eleição, e aí cada um que aparecer por lá vai ter que pagar o preço de não ter ajudado a cidade. Então é isso. Deixo à disposição para meus colegas do Bloco PSL e PL o restante do tempo, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, deputado Ivan Nates. Finalizando o horário destinado aos partidos políticos, esta presidência suspende a sessão até às 16 horas. Thank you.